E aí, meus amigos, beleza com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Gamer Gamer para mais um vídeo da série nostálgica Need for Speed High Stakes. E galera, neste vídeo vamos continuar o torneio mais insano deste game. Eu já estou correndo no torneio dos supercarros, onde eu comprei um Porsche 911 para correr neste torneio. Olha só, se você perdeu os episódios anteriores, assiste, cara. Assiste todos aqui do canal, pois são muito legais. E se você quiser jogar este game, basta clicar aí na descrição do vídeo, pois tem o link para download. Maravilha? E agora nós vai, conte, né? Nós vai mesmo, é isso aí. Vamos continuar o torneio. Ó, a classificação dele até agora é esta. Eu em primeiro com 20 pontos e o Nemesis em segundo com 17. Creio eu que do Bully pra baixo já não tem mais chances. É sempre o Nemesis que fica no nosso pé, filha da mãe. Mas vamos lá. Agora, meus amigos, vamos para a quarta corrida deste torneio. Pois é, vamos continuar. Este é o meu Porsche 911, que eu estou jogando com ele. Ele tem um upgrade, que é o upgrade do level 1, que consiste em rebaixar o carro e melhorar um pouco os pneus do carro. Então ele vira um pouquinho mais. E agora, galera, daquele jeito, né? Vamos direto para a corrida! Olha aí a silhueta do circuito. E, meus amigos, eu quero aproveitar e mandar um salve para o Davi Santos, que pediu salve nos últimos episódios do High Stakes. Se você quiser salve, pede que eu mando com certeza. Vamos lá, galera. Porchoso. Largando em primeiro colocado. O Nemesis logo atrás de nós. Vamos lá. 150 por hora já. Vamos prestar muita atenção. Estamos com um Porsche aqui no perímetro urbano deste circuito, que é bem chatinho. Altas curvas. O Porsche vira demais. Esse carro vira muito bem. O Nemesis já está chegando perto de mim. É sempre assim, no comecinho da corrida eles começam dando pressão. Tá por fora, eu estou por fora, ele tá por dentro. Me ultrapassou, beleza, vamos lá, agora no vácuo. Bom, apesar que não tem vácuo nesse jogo, né? Será que o Bully me pega? Será que o Bully me pega? Deixa eu olhar pra frente, concentração, rampou, foi. Opa, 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 vira demais. O Porsche vira demais, cara, que loucura. Já tô ouvindo o ronco da Ferrari do Bully, hein? Olha aí, tá colado. E vai me ultrapassou por dentro. Quase bateu em mim, tive que jogar pra fora ali. Senão ele ia tocar eu. Vamos lá, Lux, que coisa linda. Ferrari, só que não. É, mas chegar na reta, olha aí, ó. Chega na reta, fera. Não tem pra Ferrari não aí, ó. Já era. 220 km por hora, 30, 240 será. Curvinha, vamos jogar. Beijamos, opa. E aí, Bully, vamos, fera. Só corre na reta, né? Chega na curva, os caras cagam. Por quê? Tô com Porsche, fera. Porsche é o carro que mais vira. Não vai passar, não vai passar, não vai, fera. Sai fora. Filha da mãe, cara. O cara cortou minha frente. O cara jogou o carro pra cima de mim. Que filha da mãe. Vocês viram, né, galera? Pô, sacanagem, né? Sacanagem. Certeza. Certeza que ele tá jogando aí. Fez isso só pra dar vantagem ao Nemesis. Cara, não. Vai, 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 passei. Última volta. Vamos entrar aqui nas curvas. Agora com certeza a Ferrari vai ficar pra trás, que é o Bully, está com a Ferrari. Chegou nas curvas, só dá Porsche, fera. Só dá Porsche nas curvas, olha aí. Vamos lá, o Nemesis também está com Porsche amarelo. Beleza, opa, opa, tem um carro amarelo ali, que é isso? Alguém está brigando contra o Bully. Será que é a Lamborghini? E o Nemesis está distanciando na minha frente, hein, galera? Vamos lá, curva fechada para a direita agora, praticamente sem frear. Descidinha, Nemesis ainda está na minha frente.
E o Champ tá chegando aí com a Ferrari. Pelo amor de Deus, esses... Ô, louco! Esses caras, loucura total, mano. O cara passou o bully. Ah, meu Porsche tá falhando, cara. Tá falhando. Olha, de novo. E vem. Ih, cara, acabei olhando muito pra trás e me atrapalhei. Ah, chega na curva, o cara caga. Mas só pra atrapalhar mesmo, hein? Justo agora que o Nemes tá tão perto de mim, cara, mas tá acabando a corrida. Ó o outro. Mas é pra acabar mesmo, hein? Só pra me atrapalhar, cara. Toma aí. Vai, tô quase pegando o Nemes, mas... Nossa, cara, cheguei muito perto. Ai. É, galera, olha só, 4.900 eu vou ter que pagar para reparar o nosso Porsche. E o Nemes encostou em mim na classificação. Apenas um pontinho eu estou na frente dele, galera. Vocês estão reparando? Os carinhas estão saindo de lá de trás pra vir bater em mim, cara. Mano, tá demais isso. Parece que o Nemesis tá pagando para os outros pilotos me cercarem, me baterem, me tirarem da corrida. Tá demais. Mas vamos lá. Mais uma corrida agora em Durham Road. Vamos lá, na Inglaterra. Olha só, eu não vou colocar mais upgrade no Porsche, pois pra mim, particularmente, não há necessidade, tá? A Ferrari sempre vai correr mais que o Porsche. Porém, eu ainda tenho bastante vantagem nas curvas. Eu só preciso driblar melhor os outros pilotos, pois olha, estão me atrapalhando demais. Vamos lá. Tá sendo uma guerra, tá sendo MMA no circuito aqui, Road Rash, né? Twisted Metal tá aparecendo aqui, cara, tá incrível. Os caras saem de lá de trás pra tentar me tirar da corrida. Nemesis safado, cara, safado. Vamos lá. Mas galera, pensando bem, assim que é bom. Sabe por quê? Assim a corrida fica mais dramática, fica mais acirrada, né, Nemesis? Seu safadão, aí vem! E vem com tudo! Vou fazer o máximo pra ele não me ultrapassar, galera. Vou fechar ele até quando der. Ah, vou fechar. Vou fechar sim. É, tentei fechar pelo menos, né? Agora é correr para ultrapassá-lo de novo. Boa curva, beleza? Vamos lá. Aí vem. E vem a Ferrari já amarelona. É o Champ. Aí, ó. Isso que é complicado. Ó o outro aí. Eu me preocupo demais com quem tá atrás de mim. E acaba, o que acaba me atrapalhando. Isso, boa. Esse aí não volta... Oh, olha só, cara! Tô falando pra vocês, galera! Os caras estão na maldade, velho! Estão na maldade contra mim! Bom, ainda bem que aquela Ferrari vermelha já não atrapalha mais. Era o Bully, né, galera? Era o Bully, se eu não me engano. Aí vem, ó. Tá atrás de mim de novo. Enquanto isso, o Nemesis lá na frente... Correndo livre, de boa, mas mesmo assim tô conseguindo pegar ele. Tô te pegando, Nemesis. É, safadão. Dessa você não me escapa. Ah, não vai escapar. Vamos lá. Tô te pegando, cara. Vou te ultrapassar. Vamos lá. Sai pra lá, fera, sai pra lá. Vou rodar você, cara, você vai ver. Seu filho da mãe. Safadão. Ei, não vai tentar me ultrapassar mais, não? Desistiu? Quanto tá acontecendo aí? Isso, bate aí. Seria um ótimo momento para aquela Ferrari amarela ultrapassar o Nemesis agora, né? Se o Nemesis for em terceiro colocado e eu em primeiro, aí eu vou abrir uma boa distância na classificação geral dele. Tá vindo. Nossa, ele não bate nem a pau, cara. O Nemesis não bate, cara. Olha isso. Todo mundo já bateu nesse
Esse canteiro central aí, até eu já bati. Já o Nemesis nunca bateu, eu acho pelo menos, né? Não que eu me lembre. Beleza, estou abrindo uma boa distância do Nemesis. Acho que é nosso, hein? Acho que essa corrida já é nossa, hein, galera? Opa, opa. Aí, ó, tá vendo? Falei pra vocês, não precisa equipar mais o Porsche. Não precisa, cara. Dá pra ganhar assim mesmo. Já era, é nosso. Valeu! E olha só, galera, a prova de que eu tô jogando muito bem com o Porsche é isso aí, ó. Melhor volta e melhor tempo no circuito com o Porschoso 911. E vamos lá, vou ter que pagar de novo mais de 5 mil para reparar o nosso Porsche. Agora eu estou com 34 pontos e o Nemesis com 31. Estou a 3 pontos na frente dele. Olha, o torneio ainda está bem acirrado. Faltam 2 corridas. Sendo que a última corrida eu nunca vi na vida. Assim que é legal. Emoção! Tô ansioso, hein? Então, meus amigos, esse vídeo vai ficando por aqui. Vocês viram que os caras não estão com brincadeira, não. Estão fazendo de tudo para ajudar o Nemesis a me vencer. Mas não tem problema, não. Aqui é Guinner Fera. Vamos jogar conforme eles jogam também. Valeu! Se não for inscrito, se inscreva clicando no botão Guinner aí no meio da tela. Não se esqueça de deixar o seu like, pois me ajuda demais. Um forte abraço, fui!